O senhor falou que 6 horas o senhor tava no mar? 6 horas eu tava lá. É? Mas não tinha ninguém. Não. Eu falei, será que o mar engoliu ele? Tudo bom? Tudo bom. Bom dia, passou o... de onde? O senhor quer... Cadê o Gabriel? Não apareceu, né? Não, o Gabriel falou que vai no rancho direto. Ah, vai no rancho? Então eu vou pegar... O senhor quer ver fazer uma rede lá, né? Eu quero. Então, tem que pegar coisa lá? Eu vou pegar uma. O senhor achou que eu tava no mar mesmo? Ah, o senhor viu o carro, né? Eu vi o carro. Ah, então tá bom. Não quer tomar um cafezinho? Ah, eu já tomei lá em casa. Já? Obrigado. É que eu fui fazer barba. Fui... Ah, você foi ficar bonito. Não, fui fazer. Eu não gosto de barba grande, sabe? Sei. Como é que vocês faziam barba antigamente? Era com uma navalha? Olha, antigamente era a navalha, mas depois surgiu a gilete. É. Então a gente quebrava a gilete no meio. Pra render. É, quebrava a gilete no meio, pegava uma lâmina da gilete e fazia um bambuzinho, botava ela espremida e fazia a barba. Que legal. Aí depois saiu o barbeador, saiu muita gente. E escovar dente, vocês escovavam? Hã? Escovar dente. Olha, escovar dente aqui a gente quase não escovava mesmo. Não? Não. Muito pouco. Eu mesmo não escovava, muito pouco. Só quando eu era rapaz, aí começou... Aí que começou, né? Aí começou... Entendeu? E sabão a mãe fazia ou vocês compravam? Esse sabão era feito. Era feito em casa? Era feito em casa, a gente tinha. Gordura de porco? Fazia com sabão cinza. Isso. Né? Mas você não lembra a gordura do que era? Não lembro. Gordura eles comprava soda, botava lá. Gordura de boi. Gordura de boi, né? É, eles faziam com gordura de boi. Legal. Aí de primeiro isso aí era... Gordura de boi era de graça, né? Era. Todo mundo jogava fora, né? Ninguém queria. O carro passando lá, vou deixar. Pois é, ninguém queria. Ninguém queria. Gordura de boi, pé de porco, bocotó. Só tudo era descartado. Tudo era descartado, entendeu? Ninguém comprava nada. Você vai tomar um cafezinho e pegar o material e fazer a rede? Não, eu vou. Você não quer tomar um cafezinho? Não, mas então eu não preciso nem entrar, né? Eu espero o senhor. Hã? Eu espero o senhor. Espera. Vai lá. Vai ver agora o lugar que é um pedaço de... Do paraíso. Do paraíso. É pequenininho, o espaço é pequeno. Mas curto. Não importa. Mas... Ué, a barriga da mãe não é pequenininha, mas é uma delícia? É. Seu Nelson, o senhor vai levar eu no paraíso então hoje? O senhor vai. Eu já conheço muitos paraísos, eu quero ver a cara do seu hoje. Hoje vai levar. Mas é bom quando a gente gosta de um cantinho assim, né? É, isso aqui é. Se sente bem. Eu nasci aqui, né? Eu nasci aqui, né? Então a minha vida é isso aqui. Muito bom, sossegado. Já foi melhor, né? Já foi melhor, né? Mas também já foi pior, né? Foi Mas melhor. Também já foi pior. É melhor era umas partes, né? Porque se eu ver de primeiro, tinha fartura de peixe e tudo, mas não tinha dinheiro, não existia nada. Mas será que a gente precisa do dinheiro mesmo? Olha, como será que os índios viviam sem dinheiro? Ajuda, né? Ajuda. Ajuda? Ajuda, porque hoje você quer comprar uma bolacha sem dinheiro. Você quer comprar um pão, você tem. Você quer comer uma carne, você tem. É. Entendeu? Então, tudo isso de primeiro não. De primeiro, você tomar um café essa hora, quando eu era criança, a gente não passou fome. Mas passou dificuldade. Entendeu? Se queria tomar um café de manhã, tinha que moer cana. Então, isso que eu ia perguntar, o açúcar seus era... Era garapa. Era garapa, você não podia deixar de um dia para o outro, porque azedava. Azedava, né? Azedava, entendeu? Então você fazia... Mas ninguém fazia açúcar lá? Não. Aqui, na verdade? Não, né? Tinha açúcar para comprar, mas é... Mas era aquele açucrão escuro? O escuro. O escuro? É, aquele escuro. Não era o branco? Acho que não existe mais aqui, não existe. Hein? Existe? Eu só como do escuro. Ah, é? Aquele branco lá não é muito ardido pra mim. Eita. Eu gosto do escuro. Eu esqueci o nome dele. Mascavo. Mascavo, é. É esse que eu gosto. Ele era meio grossinho, né? Era bem grossinho. Em algum lugar chamava de açucrão. Isso. Você lembra desse nome? Lembro. Então, você queria comer uma fruta, tinha que... A fruta só do tempo aí, né? Só do tempo, é. Primeiro se queria chupar uma laranja, esperar um ano para o outro.
um abacate, uma melancia, um... Era só na época, né? Era só na época. Hoje não. Hoje você vai na feira, tem tudo. Quando você fruta, tem brasileiro, tem estrangeiro, tem tudo. É. Se você tiver dinheiro, você compra mesmo e... É. Tá, agora nós vamos chegar aqui. Eu vou abrir o portão. Ah, é aqui, ó. Nós vamos entrar... No paraíso? No paraíso. É aqui que é a porta do paraíso. Mas será que o senhor não tinha que chamar São Pedro, então? O senhor que está com a chave do paraíso. É, aqui nós vamos entrar aqui, o senhor vai... Cuidado que tem uma escadinha aqui. Deixa aberto aqui? Pode deixar. Tá bom. Ah, é pertinho da sua casa? Pertinho, olha aqui. Olha que lugar. Nossa, que delícia, viu? Olha. É aqui que o senhor passa o dia, então, seu Nerd? Passa o dia aqui, peraí. Essa que é a canoa que o senhor não quer que eu ande nela? Canoa, rede. Olha aqui, aqui tem a rampa que eu desço. Com ela. Oh, gostoso. E aqui eu já tô, tá vendo? Tô dentro do mar. Você, né? Já tá dentro do mar. Tô dentro do mar. Aí já é afunda logo aí? Não, até aquela pedra ali ainda é raso. Pra lá já começa a se fundo, né? Mas é suficiente pro senhor colocar a canoa, né? É suficiente pra colocar. Só é o ruim aqui, cuidado, só vai cair aí. Não, pode ver que eu sou ligado. O ruim aqui, você sabe o que acontece? Fale. O ruim aqui quando o mar fica ruim. Tá revoltado. É, aí fica ruim, porque o mar na praia, as ondas são mais compridas. Entendeu? É mais comprido porque a praia tem um lagamar da praia. Ah. Então você entra na água, você vai até aqui. Aqui. Entendeu? Então aqui não, aqui é mais curta, a costeira é mais curta. Então o mar se forma mais rápido. Tá, então uma onda atrás da outra e você não, dá pra calcular a hora de entrar com o barco. Então quando tá muito ruim o mar, não entra. Então... O barco entra aqui também, não é só as canoas, né? Não, é só canoa. Aqui é só canoa? Só canoa. Com o barco não dá por causa do motor? Com o barco não dá. É. Não, dá pra entrar, mas é um... É mais trabalho. É mais prático, né? É, então aqui, aqui tem essa canoa aqui que eu comprei, aqui, essa aqui é fibra. Aqui tem as redes, aquele retalho, né? Uhum. Isso aqui é rede, olha aqui. Isso aqui é rede. Aqui tá os negócios de... Isso aqui pra que é boia? Marisco. Do marisco, pra carregar o marisco? É, não, pra flutuar e pendurar. Ah, pra flutuar e pendurar. Essa canoa é de fibra? Essa canoa é fibra. Essa canoa eu comprei porque eu achei ela bonita. O que ela tem de bonita? E levinha, sabe? A canoa que você... Pois é, a canoa de madeira era mais pesada, né? É bem pesada, mas ela tem mais estabilidade. Ah, de madeira tem mais estabilidade? Tem mais estabilidade. Ah, porque ela é levinha, ela flutua mais. Flutua mais. Tá certo. Então, aqui tem os negócios de... O marisco, meu. Ô, seu Nelson, eu tenho uma coisa ali que eu já vi, que é a âncora na canoa. Ah, vamos lá. Isso. Eu quero perguntar uma coisa pro senhor. É. Isso aqui é uma âncora moderna, né? Isso aqui, cano de PVC, vergalhão e cimento, né? Isso aqui a gente chama de chaço. Chaço? Chaço. Sempre chamou esse nome? Sempre chamou esse nome. E como é que era feito o chaço antigamente? Não, de primeiro eles pegavam uma... Deixa eu mostrar pra você. Ah, esse que eu quero ver, esse negócio. Primeiro eles pegavam. Ah, um galho que tinha um... Um galho que tinha um gancho. O gancho já. É, então eles pegavam três galhos. Três galhos. Amarravam no outro e botavam pedra. Outro, e botava pedra. Ah, acho que eu já vi isso aí. Agora que o senhor falou, eu lembrei. É, né? E o nome aqui é chaço. Chaço. Esse a gente tem chaço. Que chaço ou garateia. Ah, garateia eu já ouvi falar. É, isso. Garateia ou chaço. Esse nome, entendeu? De garateia eu já conheci. Então aqui, ó, nós temos um resto de rede aqui. Eu tirei outro. O senhor só quer ver como remenda, né? É, já que o senhor não vai fazer uma rede que não vai dar nem tempo, né? Não dá tempo. O senhor começa do zero? Começa do zero. Sabe começar? Sei, eu vou dar. Sei. Eu vou mostrar para o senhor as panagens. As panagens. Aqui já tenho aqui o meu ajudante. O ajudante é esse pau aí que você vai. É, o ajudante é esse aqui. Então, aqui foi aqui, certo? Eu vou fazer um remendo pro senhor. Você vai fazer um remendo. É, deixa eu ver se tem um buraco nessa rede. Ah, você vai ver se tem buraco ainda. É, mas deve ter. Se não tiver, nós faz. Nós faz um buraco, pá.
Um aqui, né? Achou? É. Isso aí é a coisa que o pescador procura e quando acha fica com raiva. É. Procura, procura e quando acha não gosta, quando né? Quando acha não gosta, né? Aqui tem outro ajudante. Outro... Ah, um pendurado. Ó, oh, que legal. Aí eu gostei. Esse ajudante aqui. Então aqui, ó. Aí vou tirar essa bolsa aqui, já tá pesando pra mim. Ah? Tirar a bolsa e deixar aqui. Ah. Então aqui é o seguinte, tá? Deixa eu pegar agora. Então, agora que é... Cuidado, cuidado aí. Não, ô, seu Nelson, pra eu cair é meio difícil, viu? E o espaço é curto, né? Mas o senhor sabe que eu sou abelha, eu tenho asa. Em último caso, nós usamos asa. Isso aqui é uma parte muito... pequena na rede. Eu vou falar pro senhor, o senhor falou que o ensino antigamente era melhor, né? Era melhor, claro. O senhor sabe o que eu aprendi na escola quando eu era criança, que tinha 10, 12 anos? É. Eu aprendi a fazer rede de pescar. Aprendeu? Lá em São Paulo, o professor de artes ensinava a fazer rede de pesca. Hoje o pessoal ensina essas coisas, né? E tá acabando, né? Porque isso aqui hoje, a pesca, vai virar um frocórico. Daqui uns tempos não vai existir mais. Pois é. Porque, você não tem condições de sobreviver da pesca. Mas né? Então, só pesca quem gosta mesmo, então, né? Ah, eu tenho tudo sem rede, mas eu pescar mesmo, hoje eu já não pesco mais, porque... Mas o seu sobrinho pesca. Eu não tenho mais, já não tenho muito espaço, sabe, pra pesca. Bom, então aqui, ó, você tá vendo que isso aqui é um buraco, né? Eu tô vendo que é um buraco maior que os outros, porque tá cheio de buraco. É, aqui é malha, então aqui é um buraco. É um buraco na malha. O que acontece? É. Se o senhor mandar eu fazer uma mensagem no celular, eu não faço, mas isso aqui... Isso aqui o senhor sabe, né? É, então nós temos que começar aqui, ó. Três pernas. Ah. Aqui começa o buraco e ele vai ter que terminar aqui. Ah. Ele vai começar aqui e terminar aqui. Então vamos lá. Então. Como que chama esse negócio de plástico que o senhor tá na mão aí? Isso é nylon. Não, isso aqui, ó. Agulha. É. Agulha. Agulha. Mas aqui. Que era feito de bambu antes, tá? Era feito de bambu e de uma madeira de lei, olha aqui. Então a gente dá um nó para direita e um nó para esquerda, certo? Então. Já tá preso o fio aqui, ó. Então a gente... O senhor faz sempre com uma linha diferente para poder saber, não? Não, não. Não importa. É que eu tenho linha ali. É que calhou de ser verde, é, né? É, essa aqui... Então o que vamos fazer agora? Comecemos aqui, né? É. Então agora nós vamos pegar aqui, ué. E vamos trazer aqui. Mas o aqui que o senhor pegou, onde é na próxima malha? Na próxima malha, onde é o buraco. Na vizinha. É. É, na entendeu? Vizinha do buraco. Aqui então aqui, tu vai dar outra, dois nó, um em cima do outro, ué. Pra segurar aí também. Pra segurar aqui. Então, não é um nó, é uma trança. Aham. Uhum. É uma trança. Ah, você fez aqui, uma trança. E aqui, nós vamos morrer, onde eu falei pro senhor que eu seria aqui. Entendeu? Eu tô fazendo com fio diferente, que é pra o senhor pra ver. Pra poder ver, né? Pra poder ver. Ah, tá. Mas parece fácil, né, seu Nelson? Eu só tô esperando o senhor falar assim. Então venha fazer que eu seguro a câmera. Aqui. É, agora nós podemos... Acabou? Acabou. Nossa. E agora nós podemos fazer um buraco maior aqui. Tá? Não, mas eu já vi como que é. Não, vamos fazer um maior aqui. Então, essa agulha, seu Nelson, eu sou curioso para saber das ferramentas, né? É. O senhor já viu fazer? O senhor já teve que fazer? Não. Já, antes a gente fazia de bambu. Fazia de bambu. Fazia de bambu. Bom, agora então aqui nós temos um buraco bem maior, tá vendo? E agora? Agora é nós temos que preparar o buraco para fazer a costura. É, porque não é de um buraco, não é uma malha isso só, mesmo, né? Não é uma malha só. Então, tá aqui, vamos preparar aqui, a gente corta aqui. Corta as pontas aqui da sua. Corta problema. Aqui as pontas, sempre com três pontas. Nossa, esse só buracão é enorme, e, hein? Aí a gente vai vir. A gente vai vir aqui, vai começar lá, então a gente vai começar o buraco. Aí aqui, o senhor tá fazendo esse buraco? Eu vou fazer esse buraco. Ah, o senhor fez ele? Não, ele já estava. Já estava, o senhor está aumentando já ele? Já estava, estou aumentando ele que vai poder dar o acabamento. Então, tem que aumentar mesmo para poder fazer do jeito que o senhor faz, é isso? Tem que aumentar. Tem que aumentar para dar certo. Vai dar certo, senão não vai dar certo. Então esse buraco, ele vai acabar aqui. Certo? Ele vai começar lá e vai acabar aqui. Vai começar aqui, certo? Tá. Três pontas.
Sempre três pontas. E vai morrer as três pontas. Então vamos lá. Agora aqui vai dar mais trabalho, né? Vai, a gente põe a agulha debaixo do braço. Agulha ou a faca? É. Só botou a faca debaixo do braço. Pra estar perto do... Na precisão, né? Na precisão. Certo? Então aqui nós vamos pegar aqui, ó. Agora que é a hora de prestar atenção. Vamos pegar aqui. Nós vamos fazer isso aqui. Aí você vai amarrar mesmo. Vai amarrar aqui. Daqui a gente vai vir aqui. É. O buraco já está cortado. É só costurar. Aqui a gente vem aqui. Tá. Agora, porque esse buraco a gente tem que fazer malha. Ah, tá. Esse vai ter que fazer. É, porque ele perdeu as malhas. Perdeu as malhas, é. Então aqui nós vamos ter que fazer malha. Aqui nós vamos voltar aqui. Como é fácil. Aqui a gente vai na outra malha para fazer outra malha. É interessante, né? Porque isso aqui não é qualquer tipo de pessoas que... Muitas vezes tem gente aí que tem rede e não sabe costurar. Tem que pedir para os outros. Tem que pedir para os outros fazer uma rede descartável, entendeu? Rede descartável, você cada vez vai ter que comprar uma rede. Rede descartável é que não dura nada? É, não. Você rasgou, joga fora, pega outra. Você está brincando? É, essa aqui é uma rede de corvina que o meu sobrinho deu para mim uns pedaços e eu emendei e fiz uma rede. Porque essa que está aí embaixo. Porque era boa, então. É, a rede é boa. Fio forte, grosso, mata peixe bom. Olha aqui. Então vai morrer aqui onde eu falei para o senhor. Olha. Já está o remendo feito. Está aqui, vamos... Nossa. Olha aqui, tá vendo? Nossa, né? Mas não dá nem para ver onde que era. Não dá nem para ver. Você onde tá vendo? Que era. É uma arte. Começamos lá aqui. E o senhor faz rápido, né? E terminamos aqui. Entendeu? Você quer ver como entralha a rede? Como entralha? É. Entralhar é botar como aquele peso? Rede, né? Então vamos fazer aqui. Do zero? Quando começa? É, quer fazer do zero, nós fazemos. Começando do zero. Aí que eu vou fazer. Então esse aqui já temos outros fios para fazer a rede. Aqui a gente põe aqui. Esse é o ajudante. O ajudante. Eu puxo a saia. E aqui a gente vamos limpar a tralha. E com essa tralha já põe uma tralha usada. Ah, então tem que tirar os fios. É, tem que tirar para a gente começar. Esse pedaço de madeira, porque geralmente uma rede, ela pesca a terço. O que é isso? A terço é o seguinte, no metro de rede, ele vai ficar com 30, com 60 centímetros, um metro. Ah, você vai diminuir. É, ela perde um terço. Perde um terço. Perde um terço. Então o que você faz? Você pega a malha aqui, e mede mais ou menos isso aqui, ó. Já cortei o pau até a medida. É a medida dela. É a medida da malha que tem que ser. Então a gente tem que obedecer essa madeirinha aqui. Aí o que acontece? Essa madeirinha aqui... Depois vocês usavam metro com régua, não, trena? Não, é isso aqui. Era isso aí, nunca usou essas nunca coisas. Então isso aqui vai trabalhar na boca. Na boca? Que legal. Então vamos dar o primeiro nó aqui. Pera aí, deixa eu subir aí. Ai. Cuidado aí, cuidado. Não, Ed, eu não vou cair não, pode ficar tranquilo, senão. Vai. Primeiro nó. Primeiro nó. É, um é assim, o outro é assim, vai. Isso aqui não é nó, é uma trança, olha aqui. Aí aperta aqui no fundo. Você da aperta agulha. E depois... Tá, vai. Não é nó. Então aqui já tá... O princípio de uma rede, certo? Deixa eu amarrar melhor. Isso porque... é para entralhar, né, que você está falando? É, isso é para entralhar, certo? Então agora vamos aqui, ó. Vamos pegar aqui. Então vamos começar aqui. Aqui é o seguinte. Primeiro uma malha. Aí nós vamos aqui, uma malha. A medida. Vamos na medida. Três dedos aqui. Essa é a medida. A gente já tem uma, mais ou menos uma prática que já vai mais ou menos na medida. Entendeu? Então aqui, ó. Primeiro nó.
aqui. Acho que eu tenho melhor ficar desse lado aqui, senão eu não consegui ver. Ó. Pronto. Aqui, o outro nó aqui, certo? É um à direita e um à esquerda. Certo? Isso aí é onde você vai prender. É, então aqui eu vou fazer o seguinte, se nós botar uma moia, uma, ela não vai pescar. Porque vai ficar aberto? Não. Porque... o peixe vai bater e vai furar a rede. Ah, vai furar a rede? Furar a rede. Então porque... tem que ser. Fazer o seguinte, nós põe uma e aqui duas. Certo? Eu ainda não entendi por que, que ele vai furar a rede. Porque a rede vai ficar esticada. Ah, a rede não pode esticar então. Não pode ficar esticada, por isso que ela vai pescar terço. Tá. Viu? Então aqui. Aqui. A segunda é uma. Sempre duas e uma. Duas e uma. Duas e uma. Aí viu? Diminui, o que era 1 metro passa a ser 60. Isso mesmo, é tudo medido assim. É, já ah, deu pra. Tô entendendo. Entendeu? Olha, três dedos, um nó pra lá. Certo? Quem que ensinou isso? Foi o pai? O senhor lembra? Isso eu aprendi com meu irmão. Com o seu irmão? Meu irmão. Depois que ele tirou o senhor da construção? É. Então, quer que entregue mais ou chega? Não, eu entendi como que é. Entendeu? Eu entendi a função de entrar. Você entendi, então, senhor. Essa é a função de você fazer uma rede. Tá certo. É? Eu achava que entraiar era botar os pesos. Entraiar é isso aí. É, nós temos aqui a tralha do chumbo. Isso. Essa é a cortiça, que aqui ela trabalha, a cortiça. Agora eu vou explicar. A cortiça é para ela boiar, né? É. Outro sistema só. Então a cortiça, ela vai trabalhar cada braças e meia, que seria 1,75 m. Rede para fundo. Certo? A rede de fundo. Rede de fundo, ela trabalha que é uma braça e meia. E meia, uma cortiça, que é assim. Ah, essa, ela aqui? Essa tá com mais, porque essa tá com mais, mas não pode ser mais. Tem que ser uma braça e meia. Não era para ser, né? É, entendeu? Então é o seguinte, essa cortiça tem que trabalhar com 1,75 m, seria um braço e meio. Uhum. Um braço seria 1,5 m e meio abraço 75 cm. Então dá 2,25 m, na verdade. É. Então você, quando a gente. Quando é outro tipo de rede, você tem que contar as arcalas. Isso aqui chama-se arcala. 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 Então, cada uma dessas. É, cada tamanho de rede, essa aqui já é arcala melhor. É. Porque é a rede. Depende do comprimento da rede. Isso, essa aqui são três malhas, é. 3 e 3 e 3 e 3. A arcala então, já é maior, dona. Maior, entendeu? Tá então certo. Ela funciona nesse sistema aí. Essa aqui é a tralha da cortiça. E essa é a tralha do chumbo. Então, do chumbo, essa corda é grossa assim? É. Cada braça são 4 chumbos. Aham. Uhum. 4 chumbos assim, desse aqui. Ah, tem chumbo aí dentro? Tem chumbo aí dentro. Ah, então você só coloca ela, vai enrolando nas arcalas. Não, esse chumbo é tudo colocado na rede. Eu sei, mas aí depois essa corda só vai passando pelas arcalas ou não? Pelas arcalas. Agora é uma coisa que eu adivinhei então já. E aqui? O chumbo tá aí dentro. O chumbo tá aqui dentro. Esse chumbo você compra e põe aqui dentro. Ah, o senhor que compra e põe, ela não vem pronta. Não vem. Toda essa rede aqui, ó. Elas estão com chumbo dentro. Tá tudo com chumbo dentro. Tudo com chumbo dentro. Que é a parte que fica embaixo, que é para a rede ficar esticada, né? Isso mesmo. Então tudo. Então essa rede é uma rede de espera. Uhum. Ela tem 2 braças. Aí você faz com 100, 150, 120, 130, dependendo da embarcação. E temos essa rede aqui também. Essa rede é uma rede que a gente hoje... não está nem usando mais, porque é uma rede que fica com a cortiça mais perto. Mais próxima uma da outra. É uma rede que, se a gente pesca com essa rede está proibida pescar, que é a rede boiada. Eles estão... Por que que acontece que é proibido? Eu não sei por que eles fizeram. Pega mais peixe, será? Pega, pega os peixes pequenos? É uma rede boiada. Oh. Essa rede boiada é uma rede própria para tainha. Para sororoca, entendeu?
peixe de cardumes. De cardume. Peixe de ano, de época. Entendeu? Ah. Então, o peixe não dá toda a época também. É, tem as épocas certas. Então, acho que eles querem evitar pegar muito peixe de uma vez, eu talvez. Eu não sei, né? Porque... Porque aí pega mesmo, né? Eles entraram com uma pessoal do Rio de Janeiro, aí de Santos, eles entraram com uma portaria. E isso aí parece que está indo para Brasília para liberar esse tipo de pesca. Entendi. Essa rede boiada. É uma rede muito produtiva, né? Tainha, pé. Sim. É. Tainha, é. Então ela tá aí, já não usa, mas não usa. Tá. Você falou o nome da outra, é Sorocaba? É, Sororoca. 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 Falei errado, né? Tem essa rede de fundo, tem mais uma lá de fundo também. Essa aí é uma rede para matar pescadinha. É uma malha. Mas o que determina que uma rede é para um peixe e outra é para o outro? É o tamanho da malha? O tamanho da malha. Da malha. É. O tamanho da malha. Essa é uma malha 7. É. 7 centímetros ela tem a malha. Ela é liberada para fundo. Você pegar camarão branco, quando na época do camarão, você pegar pescadinha, pegar perna de moça. Essa aqui já é uma rede para corvina. Essa de baixo. Entendeu? Essa aqui é uma malha mais grossa, malha grandona. Mais grandona. Porque a curvina é maior. É a curvina maior, entendeu? Ô, seu Nelson, eu já vi puxar, arrastar a rede e vem todo tipo de peixe, variado assim. Quando que acontece isso? Quando é a rede de espera, que fica um tempão lá? Não, essa rede hoje é proibida, é a rede de arrasto. A de arrasto? É, porque essa rede é igual a peça do camarão, né? Hoje, o meio ambiente... Eles exigem uma malha para pescar camarão, uma malha maior, que seria uma malha mais ou menos 7. Ah, para não pegar os pequenininhos. Para não pegar os pequenininhos. É. Mas você sabe o que acontece? É. Acontece o seguinte, porque o barco está arrastando e essas malhas fecham. Ah, então às vezes pega você o pequeno, entendeu? Só no, na posição que ela está, né? É, então... É uma... Porque essa... Se você pegar essa rede aqui e eu puxar aqui, ela vai fechar as malhas. Ela fecha a malha, é verdade. É. Entendeu? Tá. Então, quer dizer que eu não sei por que eles exigem isso. É uma malha maior. Tá. Entendeu? E esses barcos... Esses barcos que arrasta camarão rosa mais em profundidade... Eles estão exigindo uma espécie de uma negócio para não entrar tartaruga na rede. Mas como vai fazer se a tartaruga é grandona? É, mas entra. Então? É raro, acontece, mas é muito raro. É raro. Isso no caso de... Olha, eu nessa idade que eu estou, ainda nunca vi falar que um arrastão pegou tartaruga. Ah, é? É muito difícil. Mas por que? Elas nadam rápido? Elas sabem não, se desvencilhar? Não, aí por fora tem tartaruga muito grande, por fora. Tem tartaruga aí que tem metro de casco, assim, né? Sei. Muito grande. Agora, aqui tem bastante, mas tudo assim, pequenininha, né? Que elas ficam aqui porque a gente, quando vai pescar aí, pega o resto de peixe e joga tudo aí. Pra ela tá cevado, né? Tá cevado, elas ficam aí direto. É. Agora ela some um pouco por causa do inverno, o mar é mais agitado, ela some mais pro meio do, do mar lá. Ô, seu Nelson, fale, você ia falar alguma coisa? Não, era isso aí, do arrastão da tartaruga, entendeu? Eu quero perguntar, porque eu tô vendo aqui muita coisa, por exemplo, a baboia, né? Eu tô vendo que tem umas boias de isopor, tem ali um jacá ali, que é de plástico. O seu chapéu é um bonezinho, aqui é jacá ali, não é de plástico? Como é que é? Não, é tudo isopor. Não, aquilo ali, esse aqui, ó. Isso aqui é plástico, aqui, seu Nelson. Isso aqui isso é uma balaia ou jacá? O que, que é? Isso aqui é um balaia. Balaia. E usa isso aqui para lavar o marisco. É, para lavar o marisco. Ou esse aqui ou essa caixa. Ou a caixa ali. Pra não, mas então, isso que eu queria saber. Antigamente não tinha esse balaio de não plástico. Tinha, isso não era tinha, tudo de bambu. Então, isso que eu quero saber. Quem que fazia, como que fazia. Não tem. Hoje não existe mais ninguém fazia isso aí. Hoje mas... lá pro lado. Olha lá a tartaruga lá. Lá pro lado da Bahia, pro sei lá de lá, eles usam ainda fazer isso aí. Não, é lá pro meu lado, tem um monte de gente que faz isso aí. É, aqui não tem. Aqui é difícil. Então, aqui não faz mais. Não faz. Aqui você já compra esses balões de praça, nas casas de pesca, já compra. Já compra. Por exemplo, chapéu. O senhor andava de chapéu antigamente? Andava. Que chapéu do que era? É de palha. A de minha palha. Avó fazia. Tá vendo? Essas coisas. É. Ô, seu Nelson, essas coisas que o povo esqueceu de fazer, que a hora que as fábricas fechar, que der um problema nas fábricas, quem que vai saber fazer um chapéu, não faz. Um balaio?
É igual... por isso que eu faço esses vídeos. É para ver se alguém ensina como que faz. Aqui é difícil. Olha, quem faça, né? Já morreram. Quem fazia isso já morreu todo mundo. Já morreram. Morreram tudo. Por exemplo, o remo. Ah, o remo é esse aqui. Eu tenho certeza que eu faço. O remo o senhor ainda faz? Faço o remo. Mas olha que bonito ele. É. Por que que ele tem que ser curvadinho assim, ele né? Ele tem que ser curvado por causa da água, ele não pode ser reto. Não pode ser reto? Não, não pode ser reto. Porque aí ele entra melhor na água, né? Se ele for reto, o que que vai acontecer? Você não vai conseguir remar com ele. É. Então ele tem que ser curvado. Que madeira que o senhor usa para fazer? Esse aqui é guacá. Guacá. Ah, então remo ainda tá vivo a pessoa que sabe fazer, tá então, vivo, né? Sabe. É isso aí, não, ó. Tem mais gente que sabe fazer. Tem mais fazer gente que também, faz. Entendeu? O guacá eu faço de chiles, entendeu? Tem uma madeira também boa fazer remo, entendeu? E por que que o senhor pinta ali na... Ah, eu pinto porque cria limo, né? Ah, porque cria limo. A parte que fica na água. A parte que fica mais na então água. Então você tem que pegar uma madeira... Ela é leve, mas resistente. É, tem que ser uma madeira mais ou menos assim. Então hoje até é difícil ser... Aqui porque gente, nem pode, né? Nem pode cortar uma madeira, né? Então você tem que pegar uma madeira. Agora a gente até nem faz, compra feito. E tem uns caras lá do mato, lá. Tem uns caras lá para lá do Batubilinho, os caras fazem. Eles fazem lá, lá para dentro faz. Então, mas você compra aqui, de plástico ou de metal? O quê? O remo. É tudo madeira. Ah, tudo madeira. Ah, o senhor compra desses pessoal compra lá do sertão? Lá, que é do sertão. Tá, entendi. Eles pegam e eles fazem lá. Aqui não tem nem madeira mais para fazer remo. Aqui acabou já. Aí não pode também tirar. E também não pode, aí, né? Não pode a pouca tirar. Que tem já é ruim. É, a pouca que tem não pode tirar. Você então, falou guacá e a outra? Guacá, chiles. Chiles? O chile. Uhum. Entendeu? Agora tem um rapaz aí que ele faz canoa e faz remo. Então quando a defesa civil, assim, tem um pau que cai em cima, assim. É, eles vão, pedem autorização. Ele tem autorização, ele vai lá, corta, ele faz rolo de canoa. Ele faz... O rolo de canoa é aquilo que, que para tirar do mar, é aquele tronco. É, olha aqui, eu já estou usando de ferro agora. Você já está usando de ferro. É, mas é isso aqui. Eu uso esse fino na praia. Na praia, você usa ele mais grosso. Mais grosso. Mas aqui não pode usar grosso, porque senão fica muito alto. É. E eu tenho também um guincho agora. Aqui eu tenho um guincho que eu ponho. Mas, seu Nelson, esse rolo dá para fazer de eucalipto, não dá? Dá, esse aí é de eucalipto. É, então. O que é isso aí? Isso aqui é um guincho que puxa minha canoa. Ah, para puxar a canoa. Pra ficar mais fácil. A gente vai ficar no velho, vai ficar no... Ah, isso lá. Que o senhor falou aqui, até pouco tempo o senhor puxava sozinho isso. E agora arrumou esse guincho. Agora tem o guincho. Aqui, então, eu faço aqui, ó. Ah, o senhor coloca aí para dar a curva, tá certo. A canoa poder fazer a curva. Tá. Legal. É. Isso aqui é especial para isso mesmo? Isso ou é aqui adaptado? É, isso aqui é do jet ski, puxar jet ski. Ah, puxar jet ski. É, então eu comprei ele para puxar com a lua. O senhor tá muito moderno, viu? Não, a gente... Vai adaptando, com a idade também, né? Vai adaptando, acompanhando a geração. É que eu falei pro senhor, o mundo meu já acabou. O mundo seu já acabou. Eu já estou vivendo no mundo dos outros. Já está vivendo no mundo dos outros. Não, mas é verdade. É verdade, não, você tem razão. Eu estou dando risada, é o jeito do senhor falar, que é interessante isso. Você está vivendo no mundo dos outros. Eu já falo para minha mulher, não. O nosso mundo já acabou. Já acabou. O nosso mundo acabou já. Escuta, o senhor falou que esse Paulo, né? Paulo? Paulinho? Paulinho. O Paulinho tá pescando? O Paulinho estava no mar aí. E ele vai vir chegar aqui, não? Não, ele não chega aqui, ele chega lá no Porto do... A gente podia esperar ele chegar lá pra gente ver ele chegando, né? Faz uma horinha, né? Vamos lá, então? Agora? Não, pra esperar ele chegar. É. Aí a gente pode contar, se o senhor conta mais história lá. Mas antes do senhor contar as histórias, eu quero mostrar um negócio pro senhor. Eu não sei se o senhor sabe aqui, eu gosto de falar para todo mundo. Meu Deus do céu. Não atrapalhou nada, não, né? Não. Tá. Eu quero mostrar isso aqui pro senhor. O senhor conhece essa flor aqui? Você já viu muito dela, né? Isso aí a gente chama de bisgo, né? Bisgo. Mimo. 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 Agora, o senhor sabia que come isso aqui? Come. Aqui, ó. Eu quero que o senhor veja comendo. É. Parece um alface. Então, isso aqui eu plantei, tá vendo? Eu tenho esse rancho aqui. Isso não é rancho, eu tenho autorização aqui para fazer um rancho. Só que a planta que eles me deram não compensa eu fazer isso aqui, porque daqui a pouco já não... É. O seu Nelson,
Eu queria ver se o senhor não quer comer isso aqui. O senhor tem coragem de comer? Não. Não? Mas o senhor não viu eu comendo? Por que que o senhor não tem coragem? O senhor abriu mão de tanta coisa lá da sua história? Modernizou? Porque a gente comia até bruto de bambu, eu comia, viu? Vocês comiam? É, hoje a gente já não. O que mais que vocês comiam? Bruto de bambu? A gente de primeiro você comia, a gente comia palmito, né? Podia cortar palmito. Palmito podia voltar, cortar, né? Podia cortar, hoje já não pode cortar mais. Taioba, vocês comiam? Comia taioba. O senhor fala taioba? É. É taioba, né? Taioba? É, né? Taioba. Que legal. Ainda tem, ainda tem. E ainda tem um pé, tá vendo? Não, eu andei, na rua tá cheio de pé de taioba. É, né? Serraia, caruru. Ali, pezinho aí. Ah, a taioba tá ali, é. É isso mesmo. De vez em quando a dona Sônia faz? Não, ela não faz. Ela gosta muito de couve, né? Mineira, né? É, ela gosta de couve. Eu já não gosto de verdura, pra mim já não gosto. O senhor não gosta muito de verdura? Não. Eu não gosto mais de verdura. Mas aquela cambuquira, o broto da abóbora, come? Não, eu nunca. Também não come? Também não, mas come. Mas come, é. É que vai come. Legal. Pronto. Quer dizer que o senhor de planta, o senhor não é muito amigo, não, né? Não, eu não gosto muito dele. De carne, o senhor gosta? Não, também não gosto muito de carne. O senhor gosta de peixe? Eu acho que a carne é muito... Não, eu como carne, mas assim... Porque eu acho que a carne é uma comida muito forte. É forte pro senhor? É muito forte, entendeu? E a gente tá acostumado assim com... Com peixe mesmo, com peixe, né? Porque a gente anda mais, sabe? Uhum. Tem mais movimento. E a carne, você come, já fica... Fica pesado. Fica pesado, né? É costume, então, acho, né? Pode ser. É costume. É costume. Ah, então é isso aí. A carne é... Legal. Mas o senhor gostou daqui do porco? Gostei. Então. Muito joia. Nós vamos para que lado? Pra cá. Pra lá. Agora vou mostrar pro senhor onde nós morava. Ah! É, ó. Aonde foi criado. Agora aonde... que vai ser a casa. É. É longe, seu Nelson? Não, não é muito longe, não. É onde? 500 metros. É, mais ou menos. Essa trilha aqui sempre existiu, não? Sempre existiu. Essa trilha aqui sempre existiu. Isso é muito, mais de centenas de anos já. Tem cara mesmo, parece tão... Ah. Parece tão ajeitada mesmo. É, depois foram aqui muitas pedras, foram quebrando, foram abrindo um pouquinho mais. Daqui a 30, 40 anos vai ser uma rua. Ah, não fala isso. É agora. Rua? É agora, futuramente. O terreno do meu pai, o nosso terreno, ele começava aqui. O terreno seu começava aqui? Começava aqui, entendeu? Aqui tinha uma casinha que... Aqui tinha casa? Aqui tinha uma casa aí que morava um tio. De pau a pique. Ah, casa de barro. Tudo de barro. Tio da minha prima. Tinha a escadinha aqui que subia lá, ó, ele existe ainda. A escadinha, a gente subia por aqui, ó. Aqui que era a escadinha? Tinha uma escadinha aqui. Mas a escadinha era do quê? De pedra? É de pedra. Uhum. Só que tudo era muro. Só em tempo... Muro? Muitos anos, é. Olha a pedra que era. Mas muro de pedra? Olha a pedra que era do muro. Essa pedra era do muro. É porque ela tá com face aqui, isso, né? Isso, era aqui. Olha aqui a outra. Ela virou. O mar virou. Tá vendo? Nossa. Olha. Sei. Levaram a face dela. Ela face ali, né? Sabe como é que eles faziam isso? Isso não foi do meu tempo, né? É, você ouviu falar, né? É, mas eles faziam com a bimbarra de madeira e chegava... Você fala bimbarra? Isso, tirava a pedra no lugar. Isso o mar quebrou tudo, né? Porque isso aí tem muitos anos. Todas essas pedras grandes, tá vendo? Olha essas aqui, tudo vieram parar aqui, ó. Tudo vieram aqui. Para, tudo daí, ó. Deixa ainda eu... tem os pedaços ainda. Olha o tamanho da pedra. Olha a face dela. Nossa, isso aí porque uns três homens com a bimbarra para mexer uma pedra. Para mexer, entendeu? E a bimbarra era do quê? De madeira? É de madeira. É madeira de lei. Madeira de lei qual, você lembra? Era madeira araçarana, entendeu? Canela preta tinha canela aqui? Canela preta, entendeu? Era tudo madeira de lei. Que não podia quebrar, né? Para não quebrar.
E aí tinha também, olha aqui, tudo isso aí ainda era. Ah, lá, tá, ali tá com jeito, né? De é. Muro, é. Então o nosso terreno começava lá e vinha. Aqui nós tínhamos um cafezal. Aqui não tinha essa mata? Não, aqui. Não tinha essa mata. Hoje ninguém faz mais nada aqui também. Não mexe aqui? Não mexe porque tem uma cachoeira ali. Ah, tem uma cachoeira? Tem uma cachoeira. Ele tá secando, mas era uma cachoeira. Tá secando, mas tem ainda. Então, uma cachoeira ali, tem que descontar do rio, não sei quantos metros, e não pode cortar uma mata, não pode desmastar. Isso aqui vai ficar assim, não sei até quantos anos. É bom, né? É bom, né? É bom. Então, aqui nós morávamos aqui. Aqui nós tínhamos um ranchinho. Aqui era a casa de vocês? É, a nossa casa, é tudo, ali certo, tudo de pedra. Aqui, ó, aqui o meu irmão tinha um ranchinho, entrava por aqui que eu guardava canoa aqui. Isso tudo era cafeeiro. Cafeeiro. Pé de café aqui. A nossa casa era aqui. Não dá nem pra ver mais o muro de pedra. Ah, mas tinha um muro de pedra ali? Dá pra ver? É lá, deixa eu ver. Onde está aqueles bambu lá. Eu tô vendo umas pedras ali, mas não sei, não dá pra ver direito, não. A cachoeira que o senhor fala não é isso aqui, não. Era isso? Era aqui. Deus do céu. Olha. Esse lugar aqui era fechado de pedra, era um poço de... Vocês tomavam banho aí? Tomava banho numa bica lá em cima. Ah, na bica. E tinha um rio grande aqui, esse rio era largo, e a minha mãe escalava peixe aí. Ah. Onde aproveitava as barrigadas da tainha. As barrigadas da tainha era aqui. E era isso, né? Aqui morava minha avó. Eu conhecia ainda ela. Pessoal de primeiro, tinha tanto tempo, você vê o muro que eles fizeram de pedra. Olha aqui a escada que subia na casa da minha avó. Ah, aqui tem um muro ainda, olha lá. Tem, ainda tem aqui. É porque aqui a maré ainda não chegou lá, olha aqui. Ah, porque a maré não chegou ali. Era uma escada, tá vendo? Mas eles quebravam a pedra? Quebravam a pedra. Pra fazer a escada. Pra fazer a escada, entendeu? Essas pedras grandonas, eles faziam uma fogueira em cima. Ela rachava? E jogava água. E jogava água? Então ela rachava. Que legal, gostei dessa técnica. Muito legal. Então aqui morava minha avó. A avó morava do lado? A avó morava aqui, entendeu? Isso tudo nosso terrenozinho. O senhor conhece essa árvore aqui, ó? É, conheço sim. Como é que chama? Chama de espinheiro. Espinheiro? É. Mas ela dá um... Ela dá uma bainha vermelha. Vermelha. É. Eu chamo de mulungu. Diz que a casca disso aí é bom pra pessoa dormir, assim, ter sono mais tranquilo. Então eu vou levar um pouco, não durmo muito. Mentiroso. O seu Nelson, essa história, por que que pescador tem fama de mentiroso? Conta pra mim. Porque geralmente o pescador pega um peixinho assim, e ele já fala que pegou desse tamanho. E os maiores sempre fogem, né? Os maiores fogem. Entendi. É por isso então. É por isso. Olha aqui tem outro rio, tá vendo? Aqui tem outro. Mas tudo tinha mais água antigamente? Tudo tinha mais água antigamente. A minha avó morava aqui. Aqui tinha outra casa que era do meu tio. Olha só aí as pedras ali formando um muro, né? Sai, né? Agora acabou isso aqui, agora ficou. Mas não tem dono, não pode ter dono na costa tem assim. Tem dono, né? Mas não pode, não é deles mais. Não é deles, não pode fazer nada aí. Não pode fazer nada, não pode fazer nada. Vai fazer o que é que vai desbastar isso aí. Mas futuramente, isso só que vai acontecer, vai virar um hotel, vai virar um... Eu gosto de vir atrás do lugar que ainda está preservado. É, aqui está tudo preservado ainda bem, né? Então, conversar com o senhor que viu isso aqui do tempo que era, né? Aqui nós tínhamos aqui, ó, tínhamos um pé de abricó da Índia lá, ó. Olha aqui, Esse aqui é abricó, né? Esse é um pé de abricoeiro. Esse aqui é? Isso aí existe pouco ainda aqui, viu? Como pouco? Poucos ainda que existem. Abricó? Porque, mas toda praia que eu vou, eu vejo. É, mas existem poucas praias. Eles já cortaram, já na Tuninha tinha muito. É, aquele pé lá, ó, dá um abricó grande assim. Ah, ele dá grande. É, esse é um abricó da Índia. Esse grande é o da Índia? É, o pessoal dizia que era abricó da Índia. Eu era criança, esse pé de abricó já existia. Então, o abricó pode comer, né? Pode, abricó até come. Vocês comiam abricó? Comia. Aí lá aqui tem um pé de cambucá. Conhece cambucá? Cambucá não, eu quero que o senhor mostre pra mim. É uma madeira, olha aqui. Esse é um pé de cambucá. Qual que é o cambucá? Esse aqui. Me fale a folha dele. Olha. Ele dá, a fruta dele é agarrada toda nos galhos. Peraí, ah, é aquele, ah, eu sei como é o cambucá, parece uma jabuticaba. Isso, é muito agarrado. Ele dá umas frutas mais ou menos do tamanho de um abricó. Ah.
E é rapidinho, ela começa em fevereiro e já acaba em fevereiro. Já acaba logo. Rapidinho. É aquele do tronco liso, né? Isso, aquele do tronco liso. Vou mostrar aqui o abricó, que tá com fruta aqui, ó, abricó. Então, esse aí é o abricó que tem mais, né? Que é mais fácil ver aqui, ó. Vamos ver. Aí é mais fácil ver? Aqui tem mais verde. Tem baixinho? É que aquele tava amarelo. É, aqui tá verde. Aqui tá verde. Tem uma época que ele madura. A gente tem que comer amarelo, né? É, tem que comer amarelo. Tem uma massinha dentro. A gente ia pra cidade a pé e ia pegar esses abricolas lá pra, nas tuninhas ali, Praia Grande. E o meu pai não deixava por causa do mar, porque o mar quase que comia a gente lá. Ah, porque era perigoso, era muito na beira d'água, é, né? É, entendeu? O mar, então isso que eu falei pro senhor, outro, o mar tá secando. É, o mar tá secando. Cada vez ele vai abaixando o mar. Olha lá. Quem que é? Ah, é o nosso, nosso guia. É. Então o terreno vem até aqui. Até aqui o nosso terreno. O terreno vinha até aqui. Até aqui. O senhor tem memória direitinho onde que é as coisas, é, né? É, eu era criança. Eu saí daqui, eu tinha uns 8 anos de idade. 8 anos. Saí daqui, tinha uns 8 anos de idade. Entendeu? Vamos dar bom dia pro Rafael. Lá. Tem umas coisas ali que eu vou perguntar pro senhor ainda também. Bom dia, Gabriel. Tudo bom? Bom. E aí? Joia. Beleza? Foi naquela avó? Fui. Já passei lá pra ver se estava lá, já tinha vindo. Não, mas acorda cedo, os dois que acordam cedo. Ô, seu Nelson, isso aqui, o senhor conhece essa planta aqui, ó? Essa planta aí é... Caninha do brejo. Caninha do brejo. Cê usava pra alguma coisa, o senhor lembra? Usava pra fazer, sei, lavagem de pernas, essas coisas. Ah, é? É. Quando dava aquelas feridas? É, dava as feridas, usava isso aí. Aham. Uhum. Usava a perna. E aqui tem um pé de cedro, vou fazer pro senhor. Aqui que é o cedro? Esse aqui é um pé de cedro. Que descascava pra banhar, né? É. Mas só que no meu tempo não tinha esse pé de cedro, tinha um ali. Ele é novo, é. É. Esse aí não é muito velho, não. Eu já vi uns bem mais grossos. É, tinha um grossão aqui. Ah, aqui tem muitas pedras. É bonito aqui, né? Muita pedra. Isso aqui é limpo assim porque desce água, né? É. É uma picada. Ah, é picada também? É uma picada. Uma picada é o dono das terras aqui, viu? Sei. Do cuido. Tem alguém que mora pra cá? Tem, né? Tem um senhor que tem uma casa aqui, depois pra frente lá tem outro. Mas é pescador, não? Não, não é pescador, ele já é, entendeu? O poceiro que compraram há muitos anos. Mas ele entra por aqui? Ele entra tudo por aqui. Nossa, ele consegue vir de moto aqui? Consegue. Eu não percebi que dava pra passar de moto aqui, não. Entregador vem de moto aqui. Entregador de pizza? De gás. Entregador de gás vem de moto aqui? O pai mesmo veio agora, tá? Deixou no rancho. Né? Ah, o seu pai tá aí? Ele deixou no rancho e voltou, mano. Ah, tá. Ah, ele deixou você no rancho. Deixou ali, que eu achei que você tava ali. Ele veio lá já. Deixou não veio, eu falei, eles devem estar no Paulinho. É. Aqui é a propriedade do dono daquele terreno lá também. Também é propriedade dele? É, é propriedade dele. Aqui não é muito ruim de morar não, né, seu Nelson? É gostoso, não. Eu acho que eu não ia achar ruim, não. Ô, Gabriel. Ali aquela parte que a gente não vai filmar porque é do patrão dele, mas nós vamos no lado de lá. Agora a gente para de filmar. É, para. Tá bom. Ô, Gabriel. Oi. Realmente não tinha pernilongo à noite. Nós não dormimos, tem, né? Com tudo aberto, é. Não tem, aqui é muito difícil de ter. Cara, que legal, viu? Vai pro lado da cidade já teve que amatiçado, mas. Sei. O povo limpando as coisas onde eles ficam. Aqui também é um porto de pesca aqui dele. Aqui é do Paulinho. Aqui a gente mexe com marisco, tá vendo? Ah, aqui que você trabalha o marisco, depois de colher? Isso, aqui tem mais com marisco aqui, lava tudo aqui, entendeu? Que planta, lava. Tá até com as... Tem essa barquinha, você é pequeno pra ir. Agora, esses mariscos aqui é pequeno, é desse tamanho que o senhor faz mesmo? Que o senhor colhe, é, não? É, esse tamanho, isso, esse tamanho é... que a gente planta. Ah, esse que planta? Esse que planta. Pra ficar grandão depois? Pra ficar grandão. Ele vai chegar com 7 centímetros. Ah, bom. Entendeu? Tá. Ué, certo. Ele, no inverno, é uma coisa muito importante. Então, vamos ficar desse só lado. Que a água tá limpinha. A água tá limpa? O senhor tá vendo esse risco de marisco? É igual um disco, um LP. Hoje ninguém conhece mais LP, né? Eu conheço. É, essas molecadas... Ah, esses riscos, tá. Hã? É o risco. Cada risco, ó, ele foi daqui, ué. Tá vendo? Tudo o risquinho dele. Ah, ele vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo. Ah, cada risco é um ano?
Não. É... No verão, da primavera para o verão, um marisco desse aqui, ele atinge 7 centímetros. Ele está com 5. Então ele cresce 2. Ele vai crescer 2. 7 centímetros ele vai crescer. Ele vai ficar... E, então, quanto tempo que o senhor, desde que o senhor coloca lá o marisco até... 9 meses. 9 meses. É, 9 meses você coloca ele assim. Então é igual gente. É. É igual um bebê. Aqui, você coloca ele assim. Tá vendo quanto ele já cresceu aqui também? Você coloca ele assim. Todo esse risquinho aqui é o crescimento dele. Uhum. Entendeu? Todo esse risquinho aqui é o crescimento dele. Tá. Aí ele vai acontecer o quê? Quando chegar agora, março, abril, ele para de crescer. Por causa do frio. Por causa do frio. Olha o que acontece. Vamos entrar o inverno. Aí ele vai engrossar as cascas. Interessante, né? Ah, ele engrossa a casca. Ele engrossa as cascas para receber a batida do mar. Ah, porque o mar fica mais bravo, não? O mar fica bravo. Olha que interessante. No verão... Não é um cobertor que ele coloca por causa do frio. Ele engrossa a casca. Ele vai engrossar, ele vai ficar... Para aguentar a batida do mar, né? É, nós não temos nenhuma aqui. Aqui é tudo que o Paulinho plantou. É mais ou menos ele vai ficar... Olha aqui, ó. E essas cracas que crescem nele é outra história, né? É outra história. Essa é um bicho que... É a praga, né? É a praga que vocês não gostam. Olha aqui. Ele vai ficar assim. Olha aqui como a casca dele... É, fica nessa distância aí, porque senão... É diferente, né? Então vamos limpar disso. Vou mostrar uma faca. Você quer mostrar a grossura, né? É. É, aqui já dá. Olha aqui a grossura. Como eles são diferentes. Olha aqui. Pera aí, então fica paradinho que eu consigo pegar. Não, que dá pra ver que um é maior que o outro, um tá preto, o outro tá meio... É, não, esse já é criado aqui, pegou já já tá parando de crescer. Já tá parando. Parando de crescer. Então ele vai o quê? Vai incorporar a casca... Tá, agora no inverno. No inverno, que é pra receber o inverno. Pra receber o impacto da água. Receber o impacto da água. E quando que o senhor costuma colher, que é a época certa? Esse ano eu plantei até pouco, né? Mas o Paulinho tem bastante. A gente começa a colher no verão. Que também quando vem o turista, né? É da temporada. Né? É. Então a gente faz, vamos supor, você faz um plantio em março, abril, para colher ele em dezembro, janeiro e fevereiro. Começo de janeiro. Tá. Aí você começa a colher ele, entendeu? Então é um marisco, é uma coisa muito... E o senhor vai mostrar o lugar que o senhor tem as linhas lá? Vamos, aí. O Paulinho lá embaixo, vô. Vem vir, né? Lá. Olha aqui os peixes mortos. Bastante peixe. Que peixe que ele pescou? Ele jogou fora aqui uns que ele limpou. Nossa, a água tá tão limpa, né, gente? É, limpinho. Joga pra tartaruga. Isso, a água fica limpa assim quando não chove. Quando não chove e o mar tá calmo. O mar tá revolto. É, entendeu? Porque senão a areia. É. Areia. Mas turva. Eu acabei de explicar pro senhor o marisco. Ah, tem mais coisa? Sim. Ah, então. O marisco é o seguinte: nós temos um, não sei se o senhor já viu, um é branco e tá vermelho. Já vi. Já vi, sim. Você já viu? Eu já vi que tem uns que tem umas coisas vermelhonas. É isso. O que é? Não é macho e fêmea? O vermelho é fêmea. Ah, eu acho. O branco é o macho. Isso, isso que eu sabia mesmo. O vermelho é a ova dela, né? É, não, é a fêmea. É a cor dela, é a ova. Ela, quando ela fica com as gôndolas cheias, ela fica vermelha. Aí quando ela desova, ela já fica meio uma cor já... Meio laranja, meio fraca. Meio laranjada, meio fraca. Ah. Então ela desova no mar e ele também no mar, e no mar as duas sementes. As duas sementes encontram e vem dar, alguns vêm dar na pedra, outros vêm dar na areia, e os da areia vocês pegam. Na pedra aqui é difícil dar. Ué, mas então como que eles grudam na pedra? Eles grudam em um mar bravo. Ah, aqui? Aqui é mar manso, eles não seguram aqui. Eles não seguram aqui? Não, não seguram por causa da alimentação dele. Um bicho desse aqui... O que eles comem? Eles comem, aí vem, agora vai vir uma pergunta importante. Um bicho desse aqui, ele bombeia 3 litros de água por hora. Por hora? Para comer. É porque ele chupa a água, come as micro coisinhas ali e depois joga fora. Depois joga fora. Ele fica bombeando a água. Interessante, né?
E ele, e você sabe o que, que é as comidas que ele come? É, é, é planta ou é bicho? É, é os bichinhos, as larvinhas do mar, aí, os bichinhos lá. Né? Ele tem muita fezes esse bicho aqui. É, muita fezes. É, muita fezes. Ele come muito, entendeu? Então, mas quando a gente limpa marisco, ninguém tira a fezes. Ninguém tira, não. É, é um limozinho, né, que tem, né? É um limo. Vocês comiam antigamente? Ah, a gente comia. Então, gente além do peixe, aí, né? Do peixe, o que, que vocês comiam assim de fruto do mar? Camarão. Comia camarão. Marisco. Siri. Siri. Guaiá. Né? Esse siri branco da praia, não? É, a gente comia muito do, da costeira aí. Mas esse, esse que fica na areia mesmo? Não. Esse fica nas tocas das pedras aí. Ah, na toca. É uns escurão grandão. Ah, tá é, certo. Guaiá é o Guaiá. Guaiá. É. De água doce. Aqui tem mangue, não? Não. Não tem, não tem. Essa praia não tem mangue, não. Ei, o Gabriel, será que essa barquinha dá pra nós assim? Nos três dá, né? Qual? Daqui? É, não vai ninguém levantar, né? Vai sentar. Uma, e a outra chata ali, não dá? Outra grande? Essa daqui eu acho. É. Não, a boia de marisco é aqui, ou lá? É, vamos lá pro Paulinho, depois vamos lá. Quer ir na chata lá? Então, então pega de chata grande, né? A, porque a boia fica pra dentro do mar ali? Ah, ele vai naquela, nessa daqui, ó. É. Essa daqui e depois lá naquela lá de baixo. Ah, é uma aqui. É. Ah, tá. Nossa, que bonito ali. O que, que é? Tem peixe aí dentro? Tem. Peixe. Tá vivo? Não, tá tudo morto. Ah, os peixes que ele pegou? É. É. O tal do bonito. Mas isso aí ele pegou ontem. Pegou na, na rede espera. Esse barco aqui é mais, ele é mais, mais estabilidade. Eu entendi. O Gabriel fica. É, porque a canoa ela já anda assim. Né? Filma nós, filma nós. Vou pegar um gancho. Meu sujo o barco dele. Não gosto desse barquinho, eu só não vou usar nele. Só vou nele, cara. Só se você aí atrás. Pode entrar? Pode. Deixa eu ver. Pronto. E aí, onde que eu fico? Sentado aqui? Isso. Nesse senta. Lugar? Isso. Dá pra sentar aí? Dá. Ah, só vai aí na frente para remar. No meio do barco, senhor. Vamos passar aqui na boia. No meio do barco é o lugar mais estável. Ah, é. No meio do banco, né? No meio do barco e no meio do banco. É.